pessoal, tudo bem com vocês? Gente, salve, salve, muito prazer. Pra quem não me conhece, sou a Preta Araújo, aqui desse canal maravilhoso chamado Preta Araújo. Gente, eu tenho um roteiro. Recentemente, soltei um vídeo aí no canal sobre ciúmes, relacionamento abusivo. Se você não viu, o cachorro, ele tá falando pra você ir ver. Vai lá. Tá aqui em cima. Surgiu um comentário muito maravilhoso da deusa Rai Ferreira. É Rai, na verdade, porque são três As. Muito obrigada, Rai, por esse seu comentário maravilhoso. Vai render um vídeo. Nem vou falar que é maravilhoso, porque vai que não é, né? Aí vocês me xingam, fala assim, prometeu, não cumpriu. E a Rai comentou, Preta, agora que você tocou no assunto, tu poderia aproveitar o gancho e falar sobre por que a mulher empoderada encontra dificuldades em entrar em um relacionamento? Por que homem se sente inseguro e de certa forma chocado com mulheres que não se curvam ao patriarcado barra machismo? Eu costumo dizer que mulheres são seres muito fortes, assim, por si só. Eu acho que mulheres são seres fortíssimos, de verdade, a gente aguenta muita coisa. Mas por conta do machismo, e mais uma vez eu vou falar aqui do machismo, né? Vocês me desculpem. Mas bota a culpa em quem inventou o machismo, né? Não em mim. Mas enfim, a gente é sempre rebaixada, sempre é colocada lá pra baixo por conta do machismo. A gente não tem autoestima, a gente não tem autoestima intelectual. Por causa de vários mansplainings aí na vida, a gente também vai se convencendo que não somos tão capazes. E enquanto nós mulheres estamos lá nos sentindo inferiores, em contrapartida, os homens, eles têm muita autoestima, né? Os homens, eles se sentem muito seguros, sabe? Seguros de tudo na vida, porque nada foi negado a eles. E quando eles encontram uma mulher segura de si, eles se sentem um pouco ameaçados, sabe? Eu não sei se vocês já ouviram, mas tem uma música da Carol com K, que é Lala. É uma letra incrível, Carol. Um beijo, você é deliciosa demais. A letra dela é maravilhosa, porque é uma crítica direta aos homens, no sentido de como nós mulheres estamos nos sentindo decepcionadas em relação ao sexo cis hétero. E basta você mostrar pra alguns homens essa letra que você vai perceber que alguns vão ficar bem chateadinhos. Eles vão ficar bem putinhos. E por que isso? Porque os homens não estão acostumados a ver mulheres falando, criticando coisas sobre eles, porque nós somos sempre muito passivas, sempre muito submissas. E aí, quando eles encontram uma mulher empoderada que vai e fala as coisas mesmo e que tem que falar mesmo, eles se sentem chocados, acuados, eles ficam em choque realmente, porque eles não estão acostumados a ver mulheres agindo de tal forma, né? E esse tipo de homem que é acostumado a lidar com mulheres passivas, quando encontra uma mulher empoderada, segura de si e que não saiba lidar com isso, ele provavelmente vai se tornar uma pessoa abusiva, ele provavelmente vai tentar te boicotar de alguma forma, porque ele tem que se sentir seguro de si, e essa segurança vem da dominação perante a você. A partir do momento que ele sabe que você não depende dele pra nada, você só tá ali com ele de parceria mesmo, aí ele se sente invulnerável e talvez aí ele vai tentar te boicotar em algumas coisas. E aí, como eu disse, tende a vir em um relacionamento abusivo que provavelmente só vai piorar. Então, assim, será que vale a pena? E ainda existem aqueles homens que em uma cena, geralmente internética, né, meninos da internet? Eles vão lá, falam que adoram mulheres empoderadas, que ganham seu dinheiro e que são fodas mesmo. Faz aquele textão da hora no Facebook, no Instagram, pra enaltecer a mulher. Mas aí, quando eles começam a namorar essas meninas, eles percebem que essas meninas são muito realmente seguras de si. E aí acaba acontecendo desses caras caírem fora. Geralmente esses relacionamentos onde tem uma mulher muito segura de si mesmo e onde tem um cara que não sabe lidar com isso, não vai pra frente, porque o cara vai cair fora. Ele vai procurar uma menina que seja submissa. E é contra isso que a gente tá lutando, né, garotas? A gente tá aqui, entendeu? Pra falar assim, larga esse boy lixo, tá? Que você é incrível e ele não sabe lidar com isso e te boicota. E uma boa notícia aos homens que sabem lidar com uma mulher empoderada. Muito provavelmente vocês sabem lidar melhor com qualquer outro tipo de pessoa, né? Provavelmente você acredita em equidade. E pra você, garota, já que o seu namorado não sabe lidar com a mulher foda que você é, das duas uma. Ou ele vai terminar com você, ou você termina com ele. E sinceramente,
Eu prefiro a segunda opção.